O Direto ao Ponto está aqui na Home Shoes, com as proprietárias da loja, a Laura Rodrigues e a Clarice Rodrigues, para mostrar a nova coleção Outono-Inverno 2011. Tudo bem, Clarice? Tudo bem. Tudo bem, Laura? Tudo bem. O que vocês trouxeram aqui para Jundiaí? Essa coleção ela foi muito bem pensada, planejada, aliando beleza e conforto. E muita variedade, né? Que eu tive olhando aqui na loja, muitas cores, muitos tipos de calçados. Muita variedade, porque é uma loja de rua, uma loja onde não se tem um movimento como dentro de um shopping. Então, a cliente ela precisa de exclusividade, né? Então, buscando ferragens ou outros aviamentos encalçados com realmente beleza e falando da pérola, falando das ferragens com inspiração na realeza, que é toda, né, o mercado todo, os estilistas tiveram, que eu falo de consciência coletiva. É muito legal. A gente está falando aqui do tema realeza, vamos mostrar então os calçados que trouxeram esse tema. Esse aqui lindo, né, em azul, vejo o detalhe dele. Esse é da marca Usa. Esse outro aqui também da Carmin, que trouxe o mesmo tema. Eu acredito que a pesquisa, né, de conceitos e tendências, eles já sabiam que com o casamento real, esse tema realeza iria estar muito em alta, né? Com certeza, é, né? Não é à toa. Não é à toa. Não. E comentando dos aviamentos, o que você destacaria aqui? Olha, eu destacaria aqui, são dois produtos, são fantásticos, né? Aqui onde você tem um couro todo trabalhado, um salto mais escondido, mas uma sapatilha de maior conforto. Muito fina, né? Com apliquezinho brilhante. É, até o que eu digo, isso serve até para um casamento. E o nosso calçado é sempre couro, né? Nós não usamos, não temos sintético em nenhum calçado. Um que eu acho muito lindo também, porque eu adoro pérolas, esse aqui. Então, aqui também fala, voltando um pouco na realeza, né, as pérolas, que é a questão da elegância, trazendo a elegância, trazendo também a beleza e trazendo um desenho perfeito, né, que é o laço, a pérola, enfim, também é um calçado hoje para o dia a dia da mulher. E eu vou pedir para a Laura falar de um item que nunca pode faltar no inverno e que as brasileiras amam, que são as botas. É, realmente, as botas, desde a... Em torno de 3 anos atrás, entrou na moda do inverno brasileiro e as mulheres adoraram isso porque é um conforto tremendo. Você, além de ficar confortável, você também não deixa de ficar muito elegante, né? Verdade. E tem muitos estilos aqui. Sim, a gente tem estilos desde quem não consegue largar o salto, uhum, até as botas montarias, as botas... com amarrações, que está muito em alta também. Aqui, né? Elas vêm muito forte nesse inverno, com a tendência militar também, que está muito em alta. Então, muitos calçados de botas, oxfords, saltos com amarrações. Temos aqui um outro modelo que traz os pelos, né? O pelo também é uma tendência muito forte para essa estação. Então, alguns calçados estão vindo com esse detalhe em pelo. E não só nas botas, mas em geral também os bichos, né? É, os bichos eles estão vindo assim, o que a gente chama de animal print, né? Ele é um bicho mais animado, uma onça ele mais... é mais desenho, estilizado. Mais estilizado, como se fosse um desenho de uma onça. Só uma inspiração. É uma inspiração no bicho que tá vindo muito legal agora. E aqui também o forte são as bolsas. Sim, a gente trabalha com 4 marcas de bolsas aqui, todas em couro e de primeira qualidade, todas as ferragens com banho de ouro 8 ou 9 quilates. Lindas. Quais que você mais gosta, assim, você pessoalmente? Olha, a Saad foi uma bolsa que a gente começou a trabalhar nessa coleção, que é uma marca fantástica, com acabamento muito bom, com uma forte pesquisa de mercado, então ela vem acompanhando as tendências internacionais. E a Luz da Lua também, que é uma marca que foi fundada, quando ela foi fundada, começou através das bolsas, então ela tem um know-how muito grande de bolsas. E o carro-chefe dela eram as bolsas. Eram as bolsas. Antes a Luz da Lua só trabalhava com bolsa, em torno de 20 anos atrás, e agora, há 8 anos, começou com calçado. Então eles têm um histórico de bolsas muito bom, muito forte. Então essas são as suas duas queridinhas.
É, na verdade, todas as marcas que trabalhamos aqui são de primeira qualidade, né? São de gostos diferentes. A Luz da Lua já é uma bolsa mais clássica, trabalha muito couro, tem couros diferenciados. A Carmin já é uma bolsa mais despojada, um pouco mais jovem. Mas todas aqui têm a mesma qualidade. Queria agradecer muito a presença de vocês no Direto ao Ponto. E antes de finalizar, pedir para vocês passarem os contatos da Home Shoes. Claro, nós estamos no endereço Rua do Retiro, 1092. O telefone é 4521-7215. 4521-7215. Obrigada, Clarice. Obrigada, Laura. Eu que agradeço. Obrigada, Lê.